Boa noite, vamos se achegando, sejam todas e todos e todes bem-vindos, uma calorosa noite de estudos para gente, de reflexão, sejam todos bem-vindos ao nosso curso, à nossa segunda aula do curso Ana Primavera, nosso curso de Agroecologia Ana Primavera e Práticas Agroecológicas no Bioma Mata Atlântica. Se vamos interagindo pelo chat do YouTube, se identifique, diga-nos de onde você está nos assistindo, nos acompanhando, deixe seus comentários e também não se esqueçam de ativar o sininho, se inscrevam no canal da Escola Popular Egídio Brunetto, para que vocês possam ir acompanhando tudo que a gente vem fazendo e também as nossas aulas. Que serão todas por essa via, por essa plataforma. Lutar pela terra, lutar pelas plantas, lutar pela agricultura. Se não vivemos dentro da agricultura, vamos acabar. Ana Primavera. Um terço dos agrotóxicos autorizados no Brasil são proibidos na União Europeia. Dentre os 10 mais vendidos no Brasil, três são proibidos na União Europeia. Um deles é uma substância que se chama acefato. É um inseticida. Ele está entre os 10 mais vendidos no Brasil. Ele é neurotóxico. Em 2003 ele foi proibido na União Europeia. Depois ele passou por um processo de avaliação no Brasil em 2013. E mesmo depois de ter sido avaliado, da Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ter emitido uma nota técnica, quer dizer, um relatório científico de avaliação dessa substância que se chama acefato, ele continuou sendo de uso autorizado para todas as culturas para as quais ele já era autorizado, dentre as quais eu destacaria feijão, couve e tomate. A única diferença é que após ter passado por essa avaliação, ele não pode ser usado com equipamento manual, só com equipamento mecânico. Mas ele foi proibido em 2003, nós estamos em 2019 e ele continua autorizado. Há um outro inseticida também chamado atrazina, também muito perigoso para a saúde, proibido em 2004 na União Europeia e está entre os 10 mais vendidos no Brasil. E isso é muito grave. E é grave também quando a gente compara o quanto de agrotóxico se usa no Brasil e o quanto se usa na União Europeia. O Brasil consome praticamente um quinto de todo o volume de agrotóxicos vendido no mundo. Quando a gente olha o uso em quilos por hectare, nos estados do centro-sul do Brasil, a gente chega em uma média de 16 a 20 quilos por hectare. E isso é muito alto. E quando a gente pensa em como esse agrotóxico é usado no Brasil e na União Europeia? No Brasil, uma das grandes formas de utilização é através de via aérea, ou seja, pulverização aérea de agrotóxicos. Essa prática é proibida na União Europeia desde 2009. Ela é há 10 anos proibida na União Europeia, continua sendo utilizada no Brasil. E é algo muito grave. Por que é muito grave? Porque há algo que se chama deriva. Deriva é uma parte do agrotóxico que é pulverizado pelo avião e que não atinge exatamente a plantação que está sendo alvo dessa pulverização, mas ela se dispersa pelo vento e atinge casa, atinge escola, atinge cursos d'água. Não há um controle absoluto quando a gente faz uso de pulverização aérea. Por isso, essa prática foi proibida na União Europeia em 2009. E há um outro aspecto que é importante a gente saber quando a gente compara o uso de agrotóxicos no Brasil e na União Europeia. E esse aspecto é a questão dos resíduos. No Brasil, nós somos extremamente permissivos com relação aos resíduos, tanto no alimento quanto na água potável. O capital financeiro, com a última fase do capitalismo, espero, ele dominou todo o planeta. E a forma de dominação da produção foi através das empresas transnacionais. O agronegócio é um conceito, não é um verbete do dicionário. O agronegócio é um modelo de organização da produção agrícola de acordo com os interesses do grande capital. Não há crise ecológica
La crisis ecológica es consecuencia de la crisis política y cultural. Hemos inventado una civilización que no dominamos, nos domina a nosotros. Si no cambia la cultura, no cambia nada. A gente precisa driblar o oligopólio da indústria química, Monsanto, Bayer, Dow, DuPont, Syngenta, ChemChina, que controla 60% das vendas de agroquímicos e sementes. A gente precisa reconhecer que a monocultura é altamente problemática à nossa saúde e do meio ambiente, pois requer o uso excessivo de agrotóxico, afeta mudanças climáticas, acaba com a biodiversidade e não leva comida para quem precisa, né? Não põe comida na nossa mesa. No es mala la ciencia, es malo el uso de la ciencia, no para servir a la vida, sino para servir al mercado. Este es el problema. Y hay que hacer cosas para la vida, para el hombre, no para el negocio. El derecho a la alimentación es el derecho a proteger las nuestras culturas y las nuestras identidades. Onde a gente busca empoderar mesmo o pequeno agricultor, a agricultura familiar, a agricultura com qualidade. É a luta de um movimento organizado como o MST influencia e melhora o mundo para todos nós, para quem mora em qualquer lugar. Queremos o direito de comer comida e não mercadoria. Comida de verdade, que tem textura, que a gente sabe de onde vem. Dizer que eu sou completamente favorável à reforma agrária já, mas assim, para ontem. Olá, boa noite novamente a todos e todas e todes. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula do curso de Agroecologia Ana Primavera, Práticas Agroecológicas no Bioma Mata Atlântica. Então, nós estamos dando início à nossa segunda aula, onde temos por tema Impacto dos Agrotóxicos e dos Transgênicos na Agricultura e Saúde Humana versus a alimentação saudável, e qual que é o objetivo da nossa aula de hoje. É refletir sobre os impactos dos agrotóxicos e dos transgênicos na agricultura e saúde humana, bem como nós discutimos a importância da alimentação saudável obtida através da produção agroecológica. E para nós refletirmos e problematizarmos sobre essa temática, na aula de hoje teremos como facilitadores, como educadores, o companheiro Leonardo Melgarejo, que é da Associação Brasileira de Agroecologia. Teremos também a nossa companheira Mirelle Gonçalves, que é da Campanha Permanente contra os Agrotóxicos e pela Vida. Então, desde já, Melgarejo, Mirelle, sejam bem-vindos à nossa segunda aula do curso Ana Primavera. E só antes de iniciarmos a nossa exposição, gostaria de falar um pouco para aqueles que nos acompanham como que vai ser a nossa dinâmica, né? Então, nós teremos a exposição dos nossos dois assessores, então cada um vai ter um momento de 30 minutos para expor sobre o tema. E após a exposição dos nossos assessores, nós teremos... Se nós estamos falando de produção de alimentos saudáveis e de práticas agroecológicas no bioma Mata Atlântica, nós não podemos esquecer dos povos e dos povos indígenas. Então, nós teremos também na aula de hoje uma receita da culinária da terra, que é realizada pelos povos Pataxó, aqui no extremo sul da Bahia. E após o nosso vídeo, né, da culinária da terra, nós teremos um momento de informes gerais da coordenação política pedagógica do curso. E posterior a isso, nós teremos o nosso momento de interação, de integração com os participantes. Então, fiquem à vontade, façam suas perguntas, seus comentários no chat. Nós estaremos colocando aqui na tela alguns desses comentários e também teremos dois momentos de bloco de perguntas
para os nossos assessores. Então, fiquem à vontade para irmos interagindo. E só alguns lembretes. Ao final da aula, já no finalzinho da nossa aula, que nós iremos deixar fixo no link dessa aula de hoje, a lista de presença. Tivemos uma alta procura sobre inscrições, né? Muitas pessoas não conseguiram se inscrever no curso. Então, nós definimos dentro da coordenação política pedagógica do curso que nós estaremos na próxima semana, assim que terminar essa aula, nós estaremos abrindo novamente o formulário de inscrição. Então, se você conhece alguém ou alguém que está agora nos acompanhando e ainda não fez, não conseguiu fazer a inscrição, então fique à vontade, que depois do término da aula, nós estaremos reabrindo o formulário de inscrição, que aí, ao final do curso, vocês terão aí o certificado. E, a partir disso tudo, né, também gostaria de me apresentar. Então, eu me chamo Merielle, eu faço parte do setor pedagógico da Escola Popular de Agroecologia e Agrofloresta Egídio Brunetto, e estarei agora, nesse momento dessa aula, na mediação. Para darmos início, então, eu já gostaria de deixar o espaço e convidar o companheiro Leonardo Melgarejo, que vai trazer para nós um pouco dos impactos da Revolução Verde, agrotóxicos e transgenia. Quais os impactos dos alimentos transgênicos na saúde humana? Então, Melgarejo, fique à vontade, você tem 30 minutos para a sua exposição. Muito obrigado, Mirelle. Muito obrigado, Mirelle. Muito obrigado às duas. Eu termino confundindo os nomes, mas eu não confundo as pessoas. É uma satisfação muito grande estar aqui pelo meu grupo. Eu também acompanho a campanha já há bastante tempo. E tomei a liberdade de preparar, de reunir um conjunto de informações que ficam disponíveis e as quais eu vou apresentar de uma maneira relativamente rápida, mas que como fico à disposição para questionamentos, inclusive a posteriori, em qualquer momento. Também encaminhei algum material impresso, digital, que pode ajudar no aprofundamento dessas questões. A primeira imagem que eu não sei se... imagino que vocês estejam vendo, porque eu não tenho como acompanhar aqui, ela mostra uns círculos concêntricos. A próxima, essa aí seria da abertura, a próxima, esta. Ótimo. A ideia é de que não é possível a saúde para uma... É possível numa família, uma pessoa ter saudável e as outras não. É possível num país algumas famílias serem saudáveis e outras não. A saúde, ela entra pela boca. Nós vimos que nesse ano em que o Brasil teve uma super safra, 19 milhões de pessoas estão passando fome e 20 pessoas se tornaram bilionários. Então, não é possível que a humanidade seja saudável se a saúde for circunscrita, restrita a algum pequeno grupo de pessoas. Essas bolas que nós estamos vendo na esquerda dessa figura diz que não é possível a saúde humana para toda a humanidade se não houver uma saúde para os animais e se não houver uma saúde ambiental. E a negação desta realidade é que traz o avanço do agronegócio, é o que traz a Revolução Verde, é o que traz os males que nós estamos vivendo. Com isso eu quero dizer que a vida apresenta alguns indicadores que não podem ser ignorados. São indicadores como esses que a agroecologia traz. A guanchuma aparece em solos compactados. Um erro na adubação nitrogenada faz com que apareçam pulgões. A teoria da trofobiose fala disso. Em solos com muita samambaia, são ácidos, são bons para batata. Esses indicadores que a vida oferece e que a agroecologia ajuda a interpretar nos asseguram que nós temos que trabalhar pelas articulações e não pelas unidades de ganho. A segunda bola ao lado mostra que há um fluxo entre todos os seres vivos, um fluxo que faz com que as principais doenças que a humanidade enfrenta são as zoonoses. Zoonoses são doenças que nós compartilhamos com outros animais, o que significa que há uma possibilidade de extravasamento de uma população para outra, associadas à falta de saúde em uma população ou outra.
Isso decorre das nossas semelhanças. O próximo slide, por favor. Esse próximo slide, ele mostra... É uma figura da árvore da vida. E essa figura diz: a vida começou em algum momento no planeta Terra, em algum lugar, num passado muito longínquo, e de lá para cá, ela só se diferenciou. A vida é a mesma com pequenas mudanças de diferenciação para a adaptação ao ambiente. E a próxima figura explica por quê. A próxima, por favor. Esse processo de diferenciação e adaptação decorre do fato de que todos os organismos vivos são formados por uma mesma cadeia básica. Aquelas letras dos filmes de ficção científica, C, G, U, A, C, significam guanina, uracilo, adenina, citosina, significam bases nitrogenadas que formam as proteínas, que formam os aminoácidos, que formam o código genético de todos os seres vivos. Nesse sentido, todos somos aproximados, todos somos aparentados. Isso que explica o fato de que as doenças são também comuns. É claro que quanto mais aparentados, mais fácil é essa transferência de doenças, mas, como nós temos códigos muito parecidos, coisas que afetam as plantas, eventualmente, podem afetar os mamíferos. É possível discutir uma relação entre uma bactéria que... entre um código genético que permite resistência a um antibiótico e um código genético que permite uma outra função num outro organismo, uma cadeia dessas bases nitrogenadas. Isso podia ser discutido em detalhes e é trabalhado atualmente sobre o conceito de epigenética. A epigenética diz que aquela ideia que nós tínhamos de que um gene é uma informação de dentro de cada organismo que define como esse organismo vai se expressar, vai se comportar, não é verdadeira. A verdade é que os genes, as bases genéticas da vida, correspondem a possibilidades da expressão que são condicionadas pelo ambiente. Isso é fácil da gente entender se nós pensarmos nos biomas. Cada bioma é diferenciado em função da sua composição de organismos que estão nesse bioma, no Cerrado, no Pantanal, no Pampa, na Amazônia. E essa composição ela é condicionada pelas disponibilidades de água e de luz. Essas diferenças na disponibilidade de água e de luz geram um ordenamento para as diferenciações para um melhor aproveitamento do bioma. Atualmente, se assume um conceito novo, que é o conceito de holobionte. Esse conceito ele supõe que existem organismos gigantes que são formados por organismos menores. A Terra seria um organismo, o bioma Pampa seria um organismo, cada um com as suas composições. Nós sabemos, por exemplo, que nós temos dentro de nós um conjunto enorme de bactérias com as quais nós interagimos e que explicam quando a gente tem diarreia, quando a gente tem problemas nervosos. Isso se associa a essa estabilidade, essa composição de seres que conosco formam um ser maior. As bactérias que vivem nos nossos intestinos, na nossa pele, no nosso cabelo, são indivíduos, assim como nós somos indivíduos, mas o que opera é um indivíduo maior que articula essas combinações, essa simbiose. E isso está associado, então, ao ambiente. Uma outra explicação seria, se nós trouxermos daí da Bahia um pé de caju maravilhoso, ele não vai ser maravilhoso aqui no Rio Grande do Sul. Assim como a nossa maçã, com o mesmo perfil genético, aí na Bahia não vai funcionar bem, porque o que funciona bem é uma relação entre os organismos e as condições ambientais, e isso é a epigenética que estuda. E os agricultores entendem bem isso. Não é a genética, como costumam dizer os técnicos da CTN Bio. A próxima, por favor, para a gente ganhar tempo. Próxima imagem. Obrigado. Essa imagem, ela reproduz aquilo que eu estava dizendo. Os ratos são nossos parentes. São nossos parentes tão aproximados que cerca de 85% do genoma do rato nós temos. E ele tem o que? Cerca de 85% que nós temos. Mas nós somos muito diferentes porque esses 15% de distinção gera combinações que fazem com que haja um amortecimento de características que ambos temos, um amortecimento no homem e um amortecimento no rato. Existem insetos que têm 60% do código genético da humanidade.
E existem plantas que têm 40% do nosso código genético. Como se explica essa diferenciação? Bom, a explicação mais bem aceita hoje é de que a informação genética ela não define uma característica com base na sua composição própria. Ela define uma característica com base na articulação entre as várias peças genéticas. A próxima figura explica isso. E nós chegamos agora nos transgênicos. O próximo, por favor. A cadeia de cima, aquela linha que supõe um colar, corresponde a como é interpretado, como vem sendo interpretado o código genético. Isso significa que cada gene corresponderia a uma espécie de pérola que comandaria a expressão de uma determinada característica. Então, se virarmos um galão de glifosato no solo e algumas bactérias não morrerem, é porque essas bactérias têm dentro do seu código genético uma informação que permite sobreviver na presença do glifosato. Identificada qual é essa informação, e no caso é um gene chamado CP4-EPS-PS, identificada essa informação, o pressuposto da engenharia genética e da transgenia é que transferindo aquele gene para uma planta de milho ou de soja ou do que quer que seja, ou até para uma pessoa, essa transferência de gene levará consigo a capacidade de sobreviver ao contato com o glifosato. E esse pressuposto é simples assim: uma característica, um gene, e a transferência dessa característica, a transferência dessa configuração genética, gera a expressão dessa característica. As palavras são genótipo e fenótipo. O genótipo seria a constituição dos genes dentro dos organismos e o fenótipo seria a expressão dessa constituição na vida real. A figura de baixo mostra a falácia desse conceito. Volta um pouco, por favor. Essa figura que parece uma piscina de bolinhas, que parece uma confusão de itens, ela explica melhor o conceito de informação genética. Ela diz: os genes operam em conjunto. Então, a transferência de um gene de um organismo para outro pode levar àquela característica que se pretende, mas levará também combinações. Isso ficou muito claro quando se decifrou o código genético do ser humano. Nós temos cerca de 30 mil genes e cerca de 100 mil características. Portanto, as características que não têm uma correspondência direta com um gene têm a correspondência com a combinação dos genes. E também aquelas semelhanças que nós temos com os ratos não se expressam porque pela combinação dos nossos genes na evolução em função dos ambientes onde a humanidade esteve ao longo de sua história, propiciou o amortecimento daquelas características. E é simples assim, a transferência de uma bolinha num colar de pérolas, de uma visão onde a engenharia genética supõe transferência direta de características com informações genéticas, se mostra falho. E se mostra falho também porque nós não conseguimos fazer nem isso, nem essa transferência direta de informações genéticas de um organismo para o outro, como mostra a próxima figura. Agora sim, a próxima. Nessa próxima, o que nós temos é a relação entre a transformação genética esperada e a transformação genética obtida em alguns dos transgênios mais conhecidos. A primeira, ali bem em cima, é o milho T25, que é a barra de cima é o transgênico esperado, e a barra de baixo é o transgênico observado, o que significa que tiraram algo de uma bactéria, agregaram a esse algo um promotor, um terminador, informações que são necessárias para gerar o cassete de expressão, assim é chamado, o elemento transferido de um organismo para o outro, e no introduzir esse elemento no organismo, a combinação com os outros genes, com o ambiente da célula, levou àquele tipo de alteração. Embaixo nós temos uma outra planta transgênica também bastante conhecida, que é o milho BT, o MON 810, e embaixo a soja transgênica, a primeira soja RR. Em todos esses casos, aquilo que você pretendia introduzir na planta não é o que se encontra dentro da planta.
O que significa duas coisas. A primeira é que a engenharia genética tem pouco de engenharia e tem muito de acaso. E o segundo é que para se obter a característica desejada, não se sabe muito bem como é que isso acontece. Porque aquela característica que funcionava na bactéria com uma determinada composição, ela funciona na planta, a tolerância ao herbicida glifosato ou a expressão de uma proteína, uma toxina BT, ela funciona na planta em função dos seus arranjos, mas com uma estrutura diferente da esperada. A engenharia genética faz vista grossa para isso, mas nós chamamos bastante atenção, porque se isso que era o desejado não funciona bem, o que mais não funciona bem e que nós não estamos enxergando, porque nós estamos desconsiderando aspectos de saúde que estão além daquilo que o portfólio de análise de risco costuma mostrar. A próxima, por favor. Passando rapidamente essas informações, a próxima diz, em função deste erro e dessa tolerância com dificuldades da informação, nós chegamos na situação atual, onde todos os transgênicos que são cultivados no mundo estão basicamente em 5 países. O Brasil é um deles. E todos os transgênicos que são cultivados no mundo, eles se reduzem a um número muito pequeno de plantas. Nós vemos ali em cima, são soja, milho, algodão, canola e alfafa. Aquela barra de baixo mostra pela cor aquela linha horizontal. A soja em laranja, o milho em amarelo, o algodão em azul e depois em lilás a canola e o resto é inexpressivo. Então nós temos eucalipto transgênico, nós temos aquele feijão transgênico brasileiro que nunca foi ao mercado, nós temos pimentão, nós temos uma quantidade irrelevante de itens. De tal maneira que esta produção desses produtos, algodão, soja, colza e milho, com certeza não alimenta a humanidade. Mas ele vem provocando, que mostra a figura ao lado, que é uma redução na diversidade qualitativa de cada um dos itens. Aquela figura ao lado mostra a redução no número de variedades das principais culturas consideradas nos últimos 50 anos, em relação ao que tínhamos e ao que temos. Vou dar um exemplo. No milho doce, de 307 variedades, passamos para 12. E essa simplificação, ela trabalha no sentido contrário àquele que nós vimos do comando vital, que é diferenciação e multiplicidade, porque essa diferenciação e essa multiplicidade permite fortalecer a saúde do todo. O próximo mostra esse... Próximo, por favor. Próximo. Esta é a situação do milho. Anterior. A cultura do milho no Brasil, esses dados são de 2017, agora piorou. Mas quero chamar a atenção dessa figura. Então, as colunas mostram o crescimento no número de variedades de plantas transgênicas. A figura do lado mostra quem pertence, aquela torta mostra quem pertence essas variedades de milho. Aí embaixo, à esquerda, mostra o tipo de características que estão nesses milhos. E aí, nesse caso, a gente vê que ou é milho inseticida, que tem dentro dele uma toxina que mata alguns insetos, ou é milho tolerante a herbicida, que tem dentro dele uma toxina, um gene que faz expressar uma característica que permite não morrer com um determinado herbicida, ou são os dois. E a figura ao lado, abaixo à direita, ela diz que basicamente os milhos são, naquela época, eram tolerantes ao glifosato, ao glufosinato de amônia e ao 2,4-D, ou a todos eles. Hoje nós temos variedades de milho que são tolerantes a 4 herbicidas. E isso faz o agricultor, para economizar no óleo, a aplicar dentro do tanque todos eles, fazer uma mistura que gera um veneno tóxico sobre o qual a Anvisa não tem noção do significado. Porque os estudos são feitos produto a produto, isso vocês já sabem, mas a próxima figura nos conduz na direção do raciocínio que eu pretendia. A próxima, por favor. Estou correndo porque o tempo é curto e eu quero dar uma visão geral desses elementos que ficam disponíveis. Bom, essa figura diz que a seleção, a seleção sempre são feitas de forma condicionada. As seleções de plantas que as grandes transnacionais do agronegócio estão fazendo,
elas se destinam a nos capturar numa cadeia de comercialização onde nós não temos alternativas de busca de semente adaptadas aos nossos ambientes, que respeitem aquela ideia de epigenética, e as sementes são selecionadas de forma adaptada às características desejadas pelas plantas, pelas transnacionais. E a figura ao lado mostra o oposto desse caminho. A natureza faz com que os insetos sejam de milhões de tipos, porque cada um desses tipos cobre o serviço realizado por seu parente, gerando uma rede de resiliência extremamente forte, tão forte que o desaparecimento de uma espécie não compromete o serviço básico de polinização, o serviço básico de reciclagem de nutrientes, o serviço básico de aeração do solo e assim por diante. Então, a seleção do agronegócio, que começou na Revolução Verde e que teve essa explosão na Revolução Verde-Verde com a transgenia, simplifica a vida, com isso contraria a lei básica da vida, que é aquele de que a evolução precisa de diversidade. A diversidade leva à especialização, e a especialização estabelece uma rede com overlapping, com superposições, que garante a saúde vital, a saúde do planeta. A próxima imagem nos diz o que vem acontecendo. O uso dessas plantas transgênicas vem determinando, em resposta da natureza, a natureza reage à pressão da morte com transformações que fortalecem a vida. Aquelas colunas em vermelho são populações de insetos tolerantes às toxinas BT que estão dentro das plantas de milho e algodão transgênicos e soja agora também, que carregam toxinas inseticidas. O que significa que a presença de uma grande área cultivada com milho transgênico tolerante, que carrega uma toxina inseticida para matar uma lagarta, como a Helicoverpa, faz com que as borboletas, as mariposas, deixem de frequentar aquele ambiente. Em seguida, os predadores naturais deixam de frequentar o mesmo ambiente. E, em seguida, surgem lagartas que são resistentes àquela toxina e que, quando ela surge, elas encontram um ambiente sem predadores naturais, a sua população explode e o agricultor é obrigado a usar inseticida sobre a planta inseticida. Na figura de baixo, aquelas colunas em verde mostram o surgimento de populações de plantas tolerantes ao glifosato. Funciona da mesma maneira. A presença de uma toxina faz com que a natureza reaja, e a natureza reage fazendo aquilo que o agronegócio chama de seleção negativa. Negativa porque contraria os interesses do agronegócio, de tal maneira que surgem plantas que não morrem com um determinado herbicida. E sobre mercado para outros tipos de herbicida. E esses outros tipos de herbicida geram outros tipos de resistência, de tal maneira que nós temos uma corrida onde a natureza vai vencer. E onde o agronegócio reage abrindo o mercado brasileiro para novas formulações e novas formulações. E nós chegamos àquela situação de hoje com mais de 1.200 só no governo Bolsonaro. Essa figura arredondada ao lado mostra em cor azul são as causas de mortalidade dos insetos, nós considerando que a diversidade dos insetos corresponde a uma base da vida. Ana Maria Primavesi fala muito disso. A vida do solo depende dos insetos e das bactérias e dos micro-organismos que vivem no solo. Pois quase metade da mortalidade dos insetos no planeta se deve à agricultura intensiva com pesticidas e com fertilizantes químicos. Portanto, a chamada evolução da agricultura é a principal causadora da destruição da saúde do planeta. Os transgênicos são parte da guerra química, da guerra biológica. Mas os agrotóxicos, o próximo, por favor. Mas os agrotóxicos, essa não vou me estender nessa figura, mas ela fica à disposição, ela mostra o crescimento na disponibilidade de agrotóxicos, de registros de agrotóxicos no Brasil a cada ano. Quando esse gráfico foi feito, em 2021, nós tínhamos 310 agrotóxicos novos. Isso é deste mês passado. Depois disso, mais 51 foram aprovados. Nós não temos nenhum problema novo na agricultura em relação aos anos anteriores. Nós temos 1.200 venenos novos no governo Bolsonaro e não temos nenhum problema novo, o que significa que nós temos uma redundância de disponibilidade de venenos. Por que nós temos venenos novos? Porque eles são mais baratos.
Porque eles são mais baratos, porque eles não têm outros mercados. Então nós estamos acelerando a transferência para cá do lixo tóxico que é desprezado nos outros locais do planeta. Não são produtos mais eficientes nem melhores, e eles não têm a ver com a nossa biodiversidade, como gosta de salientar o agronegócio. Eles têm a ver com os interesses econômicos das empresas. Uma empresa tem um valor maior do mercado se tiver um número maior de itens no seu portfólio de venda. Mesmo que eles não sejam fabricados, é o direito de fabricação, vale grana na Bolsa de Valores. O próximo, por favor. O próximo. Bom, isso aí mostra... essa coluna, ela indica... A coluna bem da direita indica o tempo de surgimento de plantas que são, de insetos, no caso, que são resistentes a determinadas toxinas inseticidas presentes nos milhos transgênicos. Em alguns casos, 8 anos, em alguns casos, 6 anos, em alguns casos, 2 anos, começam a surgir insetos que não morrem com aquela toxina, abrindo mercado para novas toxinas, para novas gerações de plantas transgênicas. Numa corrida sem fim. Né? O próximo, por favor, mostra basicamente a mesma coisa. Por favor, o próximo slide. Vejam, essa figura mostra uma planta transgênica que não deveria morrer com lagarta sendo comida pela lagarta. A figura ao lado foi tirada no Centro-Oeste, essa foto eu tive a oportunidade de fazer, porque me chamou a atenção. Uma sucessão de cultivo soja-milho, ambos transgênicos, ambos tolerantes ao glifosato, faz com que o milho da safra anterior, quando colhido, cai no chão, brotam tigueras, botam plantas guaxo, como se chama, que terminam sendo insos na lavoura de soja. Essas plantas emergentes têm que ser arrancadas à mão, porque na colheita mecanizada elas geram uma impureza, uma sujeira, que altera a umidade do grão e que desvaloriza a soja. É um produto gerando a necessidade de um novo produto. Isso faz com que precisássemos plantas de soja tolerantes ao 2,4-D, ou ao dicamba, para matar aquele milho que está dentro da planta, dentro da lavoura de soja, aqui, aquele grão que foi caído, e assim sucessivamente. Nessa corrida, nós temos plantas que são tolerantes a múltiplos agrotóxicos. Estamos gerando, mais uma vez, prejuízos para a economia, que reduzem a rentabilidade da lavoura do grande empresário e faz com que ele precise expandir a área. E para expandir a área, ele bate em fronteiras agrícolas, ocupa a área dos pequenos agricultores, altera a legislação ambiental. O próximo slide mostra uma outra informação que é interessante. Vou passar rapidamente. Vocês com certeza já viram várias vezes essa figura dos ratos. Essa figura, ela nos diz que os estudos de longo prazo apresentam problemas que não são observados nos estudos de curto prazo. E os estudos de curto prazo de segurança ambiental com transgênicos e com plantas transgênicas para alimentação se baseiam na ideia de que 90 dias é um prazo suficiente para a verificação dos dramas. E nesses ratos os problemas apareciam depois dos 3 meses, muito depois dos 3 meses. Aos 150 dias, todos os ratos já tinham algum problema. Aquela figura ao lado mostra duas situações. Em preto, são resultados favoráveis nas pesquisas com transgênicos. Em branco, são resultados desfavoráveis. E em cinza, são resultados neutros. Então, no conjunto da esquerda, nós temos resultados favoráveis, equivalente a resultados neutros e maiores do que resultados desfavoráveis, mas muito aproximados. Este é um caso onde não se identificou conflito de interesses entre as empresas que realizam as pesquisas e os resultados das pesquisas. Já nas 3 barras da direita, onde os resultados favoráveis aos transgênicos são quase 3 vezes superiores aos resultados desfavoráveis aos transgênicos, o preto é o triplo do branco, nestes casos ocorre quando se identifica algum conflito de interesses entre a empresa que realizou os estudos e a empresa que ganha dinheiro com os estudos. E isso se identifica seguindo o rastro do dinheiro. A Monsanto, a Syngenta, a Bayer apoiam o laboratório de pesquisa, o pesquisador é convidado para dar palestra, ou existe dinheiro específico depositado na conta, e este é o caso das avaliações envolvendo o rastro do dinheiro. Os outros tipos de benefícios não podem ser identificados, mas esse estudo, que envolveu mais de 1.500 pesquisas, nos afirma
há uma tendência de obtenção de resultados favoráveis que desconsidera os resultados desfavoráveis, como aquele dos ratos, e que faz com que esses produtos pareçam ser saudáveis quando, na verdade, não são. O que há é uma ocultação dos problemas e uma ilusão da população mal informada. O próximo, bem rapidinho ainda, por favor. Como é que está o nosso tempo? Ah, ainda temos. Próximo slide. Esse slide mostra dentre a mitologia que envolve os transgênicos, a primeira e a mais badalada é de que eles são mais produtivos. Essa figura mostra que ser produtivo significa corresponder a determinadas expectativas da planta em relação à natureza, a adaptação à umidade do solo, à fertilidade do solo, assim por diante. Depois que se estabelece o teto de produtividade da planta, ela pode não alcançar aquele teto se houver um ataque de insetos. Mas então, essa figura mostra que, como a última barra bem da direita, que a produção potencial máxima de ser obtida, ela pode ser reduzida na presença de insetos ou pode ser reduzida na competição com plantas daninhas, com plantas consideradas indesejáveis. O combate dos insetos e o combate dessas plantas é feito com os agrotóxicos ou com as plantas transgênicas que carregam dentro delas proteínas inseticidas. Mas isso claramente não permite aumentar a produtividade. Isso permite evitar que ela se reduza. No entanto, nós sabemos que a soja transgênica é mais produtiva hoje do que a soja transgênica do ano passado, dos que as variedades mais antigas. Mas se a transgenia, que coloca plantas tolerantes a herbicidas e que carregam proteínas inseticidas, se isso não aumenta a produtividade, como então as plantas transgênicas são mais produtivas? Essa pergunta se responde assim. As pesquisas tradicionais que levam em conta a relação da planta com o ambiente, que são estudadas no conceito de epigenética, continuam sendo desenvolvidas por essas empresas. Mas elas só vêm para o mercado depois de serem transgênicas. Tu obtém uma planta de soja ou de milho mais produtiva, tu insere nela um transgene, tu torna essa planta cativa, porque tu passa a ter direito de propriedade sobre ela, então ela vem para o mercado. E isso atrasa 3, 4, às vezes, alguns anos, o lançamento das variedades mais produtivas, o que significa que nós estamos trabalhando com as plantas de maior rendimento do passado e não do presente. Quando um agricultor caminha na sua lavoura, escolhe as melhores espigas de milho, descarta os grãos da ponta e da base e guarda os grãos do miolo para plantar no ano que vem, ele está fazendo uma seleção de adaptação da planta ao ambiente, ele está usando o conceito de epigenética e está trabalhando com a melhor resposta do ano. Ele está na frente da pesquisa do agronegócio 3, 4, 5 anos. E isso é necessário, por isso nós precisamos dos bancos de sementes, porque eles trabalham com adaptação a cada ecossistema da melhor resposta do pool genético adaptado àquele ambiente em função de um clima que que vem se alterando. A próxima informação, por favor. A próxima mostra os problemas de não considerarmos isso. A planta da esquerda é uma planta que tem tolerância ao herbicida glifosato em todo o corpo, menos na panícula, menos no órgão masculino. O que significa que jogando glifosato sobre essa lavoura, desse milho MON 87429, nós castramos a planta. E ela não vai gerar frutos, não vai gerar grãos a partir da sua própria polinização. Isso é uma forma de garantir que o cruzamento vai ser especificamente produzido pelo melhorador que vai lá colocar na boneca, na espiga, o grão de pólen que ele pretende e que o agricultor não vai conseguir colher um grão de qualidade se ele dispuser essa semente. A figura do lado mostra a situação da soja no Brasil. Nós sabemos que a soja é importante pelo teor de proteína, nós sabemos que na década de 90 a soja tinha 46%, 48% de proteína. E atualmente ela tem, como mostra a figura nos vários estados do Brasil, 36%, 38%, caiu o percentual de proteína na soja. Isso desvalorizou a principal razão de ser da soja. Aumentou o volume produzido por hectare, mas diminuiu
o volume de proteína produzido por hectare, o que significa uma geração de excedente que não é do interesse da produção proteica. Isso vem sendo desconsiderado, mas esses dados são da Embrapa e tem ali a recomendação do local para procurar. E ele nos mostra que nós não estamos vendo tudo o que está acontecendo com os transgênicos, e isso que está acontecendo decorre daquela observação original de que os genes trabalham em cooperação. A introdução de um transgênico que leva a suportar um determinado herbicida está afetando a combinação dos demais genes e está implicando redução do teor de proteína. A próxima, por favor. Vamos, temos mais 4 minutos. Próxima. Essa figura mostra, vocês vão ter tempo de olhar com calma, oportunamente, mostra a distribuição das empresas que detêm as sementes transgênicas no mundo e que detêm os herbicidas associados. É. E mostra também a distribuição das sementes por tipo de empresa, e nós temos esse material no Atlas do Agronegócio distribuído pela Fundação Rosa Luxemburgo. Próximo, por favor. Próximo. Muito rápido. Alguém tem que me dar um retorno no ouvido, porque eu não consigo ver as imagens. Essa figura da esquerda é a do Jeca Tatu. O Jeca Tatu é a personagem que gerou o livro mais vendido no Brasil, é mais vendido que a Bíblia. E esse livro dizia que o agricultor indolente, se tomasse biotônico Fontoura, ele se tornaria um agricultor próspero, um agricultor bem-sucedido. Adotaria as tecnologias, e adotando as tecnologias, ele deixaria de ser o Jeca Tatu. Essa criação de desvalorização do modo de vida do nosso agricultor fez com que aquela ideia de colono, de agricultor familiar, antes não existia essa expressão agricultor familiar, mas gerou uma ideia de desvalorização e atraso que, para ser superado, devia incorporar as novas tecnologias. A figura da direita mostra estudantes de agronomia que frequentam a Emater, em Goiás, iludidos por uma mística semelhante a essa do Jeca Tatu. Eles acreditando que seria necessário menos amor e mais glifosato para o desenvolvimento da agricultura brasileira. Aqueles jovens iludidos estão iludidos porque não têm acesso à informação robusta e não percebem, então, o que está acontecendo no planeta em função dessas tecnologias, dessa ilusão da Revolução Verde, e do momento em que chegamos. A próxima figura permite estabelecer uma relação entre a mudança climática e o avanço de pandemias. Basicamente, a ideia é a seguinte: um morcego, assim como um rato, assim como um pangolim, assim como qualquer ser vivo, tem as suas doenças. E ele convive com essas doenças, estabelecendo mecanismos de resistência natural. Esses mecanismos de resistência natural decorrem da convivência com a doença. No entanto, se nós queimamos a floresta e vamos expulsando o morcego para mais para longe, em algum momento ele vai entrar em contato com as populações dos porcos, com as populações dos frangos, com as populações que nós criamos em campo de concentração para comer carne. E essas populações não terão o sistema imunológico desenvolvido para conviver com as doenças do morcego, com as doenças do pangolim, com as doenças do macaco e assim por diante. Isso vai gerar uma explosão populacional da doença, que em seguida vai alcançar a humanidade, porque a humanidade, embora não pareça, ela vive em situações tão insuficientes do ponto de vista da qualidade de vida, como esses animais de campo de concentração. A grande parte da população se inclui naquele grupo dos 19 milhões de brasileiros que passam fome, e não dos 20 que ficaram ricos com o agronegócio. As pandemias, elas tendem a se repetir em resposta aos ecocídios, em resposta ao avanço deste modelo do agronegócio. O próximo, por favor, mostra a próxima figura, repete essa informação, e a figura do lado traz uma informação que é relativamente nova. Neste mês, os chineses descobriram 33 vírus que estão numa camada de gelo que foi formada 15 mil anos atrás. Desses 33 vírus, 28 são desconhecidos pela humanidade, que significa que não temos um sistema imunológico de proteção a esses organismos.
E o que significa que se o degelo, que segue as queimadas, que segue o aquecimento global, chegar em camadas muito anteriores das zonas de degelo, nós vamos nos confrontar com pandemias novas sobre as quais não temos informação alguma. Então, conter o avanço da queimada é uma necessidade, até sob esse ponto de vista, da saúde global. A próxima figura mostra aquilo que nós já discutimos em outros momentos, todos sabem disso: a destruição da Amazônia afeta o clima na América do Sul inteira. Existem os rios aéreos que estão morrendo, e eles morrendo, nós vamos ter um deserto aí na região de São Paulo, Mato Grosso, Cuiabá, assim como nós temos na Namíbia, no deserto Atacama, no deserto australiano. É o que mostra essas figuras. Podemos discutir mais tarde, vamos ver a próxima, que estamos terminando. A próxima, por favor. Próxima figura. A anterior em vermelho mostra que as regiões mais afetadas são as regiões onde vivem as populações mais pobres. São as mais afetadas pelos impactos do agronegócio, pela fome e pelo risco de surgimento de novas doenças. E a próxima, a outra figura mostra que o modelo que nós vivemos, ele é causado principalmente pelos mais ricos. Aquela figura de baixo, aquela coluna mais alta, corresponde ao impacto sobre o aquecimento global dos 1% mais ricos. E logo a seguir dos 10% mais ricos, e depois dos 10% mais pobres, na figura de baixo, né? De tal maneira... Bom, e aquele outro funil diz que os 10% mais ricos são responsáveis por 50% do aquecimento global na parte de cima do funil. E os 50% mais pobres são responsáveis por 10% do aquecimento global. O que significa que a estratégia do Bolsonaro de eliminar as possibilidades de sobrevivência dos mais pobres, se adotada em escala global, não vai funcionar. Porque mesmo matando metade da população do planeta, a tragédia continua a mesma anunciada. O que nós temos que fazer é mudar o sistema e repartir acabar com essa iniquidade, acabar com situações onde um ano de super safra gera 20 bilionários e 19 milhões de famintos. A próxima, e isso, claro, para isso nós precisamos compreender o que está em jogo e compreender a necessidade de articulação entre os vários organismos. Vejam, a próxima, essa aí mostra o avanço das queimadas com o agronegócio, a próxima figura mostra o que eu queria trazer, que é o fato básico. Nós precisamos proteger os indígenas, porque é do nosso interesse. Os pontos vermelhos são os avanços das queimadas, as manchas amarelas são os territórios indígenas, e os territórios indígenas estão bloqueando o avanço das queimadas, portanto estão retendo esse drama de aquecimento global. E é por isso que o governo Bolsonaro pretende mudar a legislação e incorporar os indígenas ao agronegócio, embora isso signifique aumentar a desigualdade, aumentar a situação de insalubridade e de degradação da saúde no planeta. A próxima figura mostra que nós precisamos fazer isso que o movimento vem recomendando, que é trabalhar com a produção e o apoio aos bancos de sementes e a multiplicação de agricultores que trabalham com esta visão. O que significa nos incorporarmos às grandes lutas, apoiarmos quem faz, o que quer que esteja fazendo com essa visão. Tem uma foto a seguir da Marcha das Margaridas, que é talvez a imagem mais importante sobre a agroecologia. Dado que a agroecologia, de fato, é feminina, e nós temos que nos incorporar nesse processo, favorecendo o seu florescimento, o seu fortalecimento. A próxima figura mostraria uma célula humana. Ela tem a mesma ideia de que tudo funciona articulado e que não há limite mínimo para intoxicação. Uma molécula dessas que seja afetada vai provocar desdobramentos, e esses desdobramentos vão atuar daquela mesma maneira que nós comentamos no caso dos transgênicos. A próxima figura... Vamos adiante. Adiante, vai passando. Essa figura a gente pode comentar mais adiante.
Esta outra diz que no ano de super safra nós tivemos aquele caso lá das pessoas roendo osso na fila do supermercado em Cuiabá, no berço do agronegócio. E esta próxima, podemos discutir isso aí mais adiante, se for necessário. Essa próxima mostra uma mulher, duas mulheres que me impressionaram muito. Uma que decidiu fazer o seu banco de sementes para sua comunidade no Mato Grosso, e uma outra num quilombo. A filha dela foi estudar na capital e voltou recomendando que comessem margarina, e ela percebeu que quando ela fritava o bolo na margarina, ficava uma camadinha na frigideira, que ela tinha que raspar com a colher, e que por isso ela voltou a usar o óleo de coco de babaçu, porque ela imaginou que se aquilo ficava na frigideira, ficaria também nas veias, no organismo dos seus filhos e netos. Essa visão é uma visão agroecológica que diz enxergar, olhar, interpretar e agir, e tomar decisões para minimizar os riscos, ações conscientes. A última figura, que seria a síntese desse trabalho, a última, por favor, essa figura pretende ser, segundo o Google, a imagem mais antiga de uma mandala. Bom, essa última, então, diz assim: nós precisamos apoiar essas organizações que trabalham com a nossa convicção de que tudo aquilo que corresponde à nossa visão de mundo deve ser apoiado, e o nosso comportamento é fundamental para isso. Chegamos ao final. Muito obrigado pela oportunidade. Me coloco à disposição para qualquer discussão. Percebi que a pretensão foi maior do que a capacidade da exposição nesse curto espaço de tempo. Talvez um outro dia. Obrigada, Leonardo Melgarejo, pelas excelentes colocações. E para nós é um grande espanto quando a gente vê essas informações, por exemplo, de que de mais de 300 espécies, variedades de milho, hoje a gente só tem 12. Né? Então, isso para a gente é espantoso, do tamanho da erosão genética que o agronegócio, que os agrotóxicos, que a transgenia, ela tem ocasionado. Né? E aí é por isso que nós, enquanto sujeitos que lutamos e que tentamos aí a muitas custas fazer uma produção de alimentos saudáveis, é muito importante a gente reforçar e potencializar a construção das nossas casas de sementes. Né? Então, fazer o resgate das sementes crioulas. Então, onde estão? Porque os nossos camponeses, os povos, eles costumam, e eles têm dentro das suas ações produtivas, né, do seu modo de produzir, eles têm as suas sementes selecionadas, suas sementes crioulas. Então, nós também precisamos fazer esse resgate para que a gente possa garantir a nossa diversidade genética, para que a gente tenha um ambiente biodiverso dentro dessa nossa produção e que venhamos aí ter um menor impacto disso que o agronegócio vem ocasionando ao longo desses anos. E que isso só reflete e reafirma a atual crise ambiental que nós temos passado, e uma crise ambiental que não é isolada, que está dentro de uma crise civilizatória, porque também há uma crise econômica, há uma crise social. Então, são várias crises dentro de uma crise, então ela se torna uma crise civilizatória. Então, nós que acreditamos em outros modos, em outros processos, precisamos estar cada vez mais nos fortalecendo e desenvolvendo essas práticas agroecológicas, né? Então, desde já, muito obrigada. E agora, para que possa trazer e expor para nós sobre os impactos dos agrotóxicos na saúde e apresentar para nós a campanha permanente contra os agrotóxicos e pela vida, eu convido a Mirelle Gonçalves. E aí, só um informe a todos que nos acompanham, teríamos também a Jaqueline Pivato, da campanha, porém, ela está infectada com Covid. Desejamos melhoras, Jaqueline, uma boa recuperação para você, e que em outros momentos que você possa vir a contribuir com o nosso curso de agroecologia na primavera. Então, pessoal, não se esqueçam, vamos interagindo aí no chat, deixando as suas perguntas,
seus comentários, deixe também o seu like na nossa aula, ative o sininho. Mirelle, você tem aí 30 minutos, fique à vontade. Boa noite a todos e todas, todes, né? Aqui eu sou a Mirelle, sou aqui do Sul, né? Então tá bem friozinho aqui, igual o meu garejo. Eu me organizei para dividir essa fala, né, de meia hora em dois momentos, né? Um momento para trazer algumas reflexões gerais e um momento para a gente falar mais da campanha permanente contra os agrotóxicos pela vida, que já apareceu aí um pouco na apresentação do meu garejo, né? Então, nesse primeiro momento, para a gente pensar algumas ideias centrais, algumas básicas, né? Para a gente chegar junto, né, nessa discussão contra os agrotóxicos, né? Como é que a gente... precisa organizar a campanha e necessita se organizar em luta, né? Como no final da fala do Melga aí aparece. Então, eu sou da área da filosofia, gosto de fazer as reflexões através de perguntas. Então, a pergunta que eu me coloquei para a gente começar a refletir um pouco esse tema é a seguinte: o que é o agronegócio e os agrotóxicos têm a ver com os ultraprocessados, a saúde humana e a ambiental? Então, eu vou trazer 11 ideias básicas para a gente dialogar e responder um pouco essa pergunta, né? Que daí vai se interrelacionar com a apresentação da campanha e um pouco também esses dados dos impactos dos agrotóxicos na saúde. Bom, então, para começar, né? O agronegócio faz parte de um sistema agroalimentar hegemônico, né? Conhecido pela gente, também chamado aí como convencional e moderno. O que é importante nessa ideia do agronegócio, né, como sistema agroalimentar hegemônico, e que também faz um link para a gente pensar, né, o porquê ter uma campanha contra os agrotóxicos e o porquê essa necessidade da gente conversar sobre os termos, né, sobre isso do agro e do que é tóxico, né, do que é veneno. Então... A gente foi pensar que o sistema agroalimentar é hegemônico, né? E esse conceito de hegemonia dentro do capitalismo é a ideia que está na bola da vez e que pode mais, né? Então, é isso que a gente vê o agro organizando, né? Na sua narrativa e na sua ideologia hegemônica, né? Um agro que se diz pop, que se diz tech, que se diz tudo, que se apropria, né, que a gente vê as propagandas aí em horário nobre, que se apropria da produção da agricultura familiar como tudo fizesse parte desse grande agronegócio, né, desse sistema agroalimentar hegemônico, o que a gente já viu na apresentação do Melgarejo, que não é verdade. Né? Uma segunda ideia é por que que isso é um sistema, né? Porque as suas partes se interconectam, então esse agronegócio vai se conectar com outras partes que vão criar esse sistema agroalimentar hegemônico. A gente vai conversar um pouco sobre elas. Importante a gente entender que esse sistema que é agroalimentar, pela lógica, né, se a gente fosse pensar, um sistema agroalimentar humanitário para a sociedade humana teria que dar conta de uma premissa básica, que seria alimentar as pessoas, né, pensar em segurança alimentar e soberania. Mas esse não é o objetivo desse sistema agroalimentar, nem a segurança alimentar e nem a soberania. Então, a próxima ideia, se esse não é, né, o objetivo central desse sistema, qual é, né? Bom, na realidade, essa dinâmica do agro, né, do sistema agroalimentar hegemônico, do agronegócio, tem um caráter econômico, né, que busca produtividade, alta produtividade dos alimentos, de baixa qualidade, né, gera concentração de renda para poucos e desequilíbrio ambiental e malefícios à saúde, ao meio ambiente, né, à saúde humana e animal. Então, muito pelo contrário do que seria um sistema, né, agroalimentar que geraria soberania e segurança alimentar. Bom, esse sistema agroalimentar aí, o agronegócio, né, também, né, nessa frente,
Como muito bem a gente já conhece, né? Como que ele se estrutura, né? Em grandes áreas de produção, né? O Malgueiro já trouxe aí na fala dele, e monoculturas, né? O que que gera isso? Um solo nu, empobrecido, né? E nesse momento, né, quando você tem um solo nu, empobrecido, você tem que colocar grandes quantidades de fertilizantes, né? Que é uma das bases do funcionamento desse agro, né? Que é ter essa base de fertilizante, a base do NPK, que é o nitrogênio, fósforo e potássio. Esses cultivos, nessas monoculturas, nessa forma de produzir, né, promovem um cultivo de monoculturas muito fragilizadas, né? E todo organismo mal nutrido e solitário sofre e fica vulnerável, né? E muito bem a gente viu na apresentação do Melga, vai atraindo diversos indicadores desse desequilíbrio, né? Então, insetos, larvas, ácaros, fungos e plantas invasoras, que a gente costuma ouvir aí os agrônomos, a agricultura e o senso comum chamar de pragas, né? As chamadas pragas. Quando o agronegócio olha para esse desequilíbrio, né? Quando esse sistema olha para esse desequilíbrio, o que que ele pensa, né? Como é que eu vou combater essa doença e esse desequilíbrio? Que é um desequilíbrio artificial, né? Causado pelo próprio sistema. Ele utiliza, para combater esse desequilíbrio artificial que ele mesmo causou, os agrotóxicos, em escala cada vez maior, como a gente também viu ali nos gráficos. O que que são esses agrotóxicos? São os pesticidas, os fungicidas, os herbicidas, nematicidas e outros parentes dessa mesma família, cida, né? Que esse sobrenome significa, em latim, morte, né? Então, a gente já sabe muito bem a que se presta, né, esses agrotóxicos, esses da família cida, né? Nessa dinâmica, os agrotóxicos envenenam não somente as suas próprias monoculturas, né, quando utilizados, mas também a água, o solo e o ar, né? Eu uma vez estava numa live com a Larissa Bombardi, que apareceu aí na Mística, né, na falinha dela, e ela fez uma vira purpurina, né, que ele não no sentido de não some, né? Então ele, né, vai para a medida que a gente pulveriza, passa, né? Ele se espalha no meio ambiente e isso se torna incontrolável, né? A gente não tem mais controle sobre isso. Bom, como que esse sistema ele continua, né, se reproduzindo? Então, saindo ali do agronegócio, né? Quando esses caminhões dessa indústria do agro chega nas indústrias alimentícias, né? Então, esses caminhões de soja, de cana, de milho e de trigo, né, se abraça com essa indústria química, né, que transforma essas monoculturas envenenadas em alimentos, né? E esses alimentos, que dá para a gente colocar entre aspas, eles duram muito mais nas prateleiras, né? Produzem saciedade e adição, e custa um pouco, né, o que ilude aí os consumidores. Por quê, né? É uma ilusão. Porque, né, para que esses alimentos durem muito, né, os sistemas, eles têm que os tornar estéreis, né? Então, essa indústria química tem que, por meio de impactos e procedimentos industriais, como radiação, secagem, refinamento, nessa movimentação, né, você perde a qualidade dos alimentos. E o que que eles precisam daí? De uma maquiagem, né? Precisam aparentar ter essa qualidade, né, de alimentação, de saúde, porque quando a gente busca se alimentar, você busca, né, saciar a fome, mas também busca nutrir, né, se nutrir. Então, eles precisam dessa maquiagem. E daí entra essa ingestão aí de vitaminas, de minerais, de aditivos sintéticos, corantes, aromatizantes, né, que vão dar cor, sabor, odor para esse alimento, tudo que ele perdeu, né?
Essa é a mesma indústria que vai usar restos de carne e leite, né, para fazer esses alimentos cárneos e lácteos com baixa qualidade e que são mais acessíveis, né? Que é o que a gente encontra no mercado. Bom, para a gente fechar um pouco esse momento introdutório, essas ideias importantes e centrais, né? Bom, entre os desequilíbrios causados por esses alimentos envenenados e ultraprocessados, de um lado, a gente tem esses diversos problemas da saúde, né? Câncer, imunodepressão, obesidade, desordens neurológicas, Alzheimer, autismo, deficiência cognitiva, hiperatividades em crianças, esterilidades em adultos, aborto, né, problemas congênitos de má formação em bebês, dermatoses, né, que são problemas na pele, doenças respiratórias, anemia, resistências a antibióticos e alergias, né? Tudo isso que engloba esse binômio saúde-doença, né, tão conhecido pela gente aí dessa indústria farmacêutica, que traz esse conceito de saúde como se fosse a ausência de doença, né? Que o Melga também trabalhou ali no comecinho da fala dele. E do outro lado, né, que também é causa desse desequilíbrio, que tem várias outras, mas importante a gente ressaltar, a insegurança alimentar e a desnutrição. Então, de uma forma geral, né, esse contexto que a gente está inserido quando a gente pensa em alimentação, né, saudável, ultraprocessada, agronegócio, né, e o que que isso tem a ver com a nossa saúde e também os impactos disso, né, no nosso, na nossa forma de comer, na nossa forma de viver e na nossa forma de produzir, né. Então, daí para a gente ir interligando, vou começar a parte da apresentação da campanha, e daí eu vou relacionando os assuntos. Vou compartilhar aqui a tela. Vamos ver. Aqui. Deu certo? Acho que deu, né? Não estou recebendo nenhum retorno. Bom, então, dito tudo isso, né? Nesse contexto nacional, né, do agronegócio, do Brasil ter se tornado o maior consumidor de agrotóxicos do mundo em 2008, é que surge a campanha, né? Campanha permanente contra os agrotóxicos e pela vida, né? Olhando para esse cenário, né? As organizações, movimentos sociais, pesquisadores, cientistas e diversas, né, outras forças aí da sociedade civil organizada em torno da luta contra os agrotóxicos, resolveram, fazer essa articulação para se tornar mais forte e conseguir organizar essa luta. Então, olharam para isso e falaram, não, precisamos fazer alguma coisa, né? E dentro dessas motivações, né, a principal é como dialogar com a sociedade civil sobre os riscos dos agrotóxicos, né? O que eu estava conversando com vocês lá nas primeiras ideias, né? Como que você vai chegar na sociedade e apresentar os riscos desses agrotóxicos, sendo que a narrativa hegemônica, né, do agronegócio é que os agrotóxicos não fazem mal, né, que a única forma de produzir é usando agrotóxicos, que não existe outra forma produtiva. Então, a campanha é basicamente, né, uma campanha de comunicação. Que tem como prerrogativa e objetivo central, né, o combate dessas falsas informações trazidas pelo agronegócio, né? Então, pelo agronegócio. Então, a gente saber, né, a população sabe o que é agrotóxico, sabe o que está comendo, né, sabe o que está ingerindo, né, quando se alimenta de um produto, né, de um alimento que tem agrotóxicos, né? Então, a gente precisa um pouco desmascarar esses mitos sobre a produção de alimento e sobre a necessidade do uso dos agrotóxicos. Então, a campanha
surge nesse mote, né? Quais são as nossas constatações iniciais, né? Que esse uso indiscriminado de agrotóxicos é o que acontece e ele não tem controle algum, né? Dessa forma, a gente surge como uma articulação nacional de luta contra os agrotóxicos, né? É uma foto do primeiro seminário, né? Ali da Via Campesina, né? Organizando todas essas organizações que eu coloquei ali no começo, né? Então, esse seminário trouxe um pouco, né? Essa discussão dos impactos na saúde, né? Na água da chuva e na mesa de casa tem veneno, né? Através das pesquisas, aqui foi usada muito a da UFMT, né? Agrotóxicos na água da chuva. Daí um pouco, né, dessa questão da discussão da economia política dos agrotóxicos e a função, né, das multinacionais, né, pacote tecnológico, sementes mais agrotóxicos, e construindo a agroecologia como alternativa, como a saída. Então, como a gente pode perceber, no nome da campanha, né, a campanha trabalha com a denúncia e com o anúncio, né? Então, é uma campanha contra os agrotóxicos, mas ela é pela vida. Então, essa campanha denuncia os malefícios dos agrotóxicos à saúde e ao meio ambiente, mas anuncia a vida, né? Anuncia a agroecologia. Então, uma pesquisa de mobilização social, ações de comunicação, denúncia dos impactos, né? E o anúncio da agroecologia. Um pouco das bandeiras que se constituíram nesse começo da campanha, né? O fim da pulverização aérea, a gente bem viu ali também no vídeo da mística Larissa trazendo, né? Que a maior parte dos agrotóxicos a gente faz aplicação por pulverização aérea. Fim das isenções fiscais para os agrotóxicos, né? Que é extremamente importante, né? O banimento dos agrotóxicos já banidos em outros países, né? O meu gerente também comentou. Os territórios livres dos agrotóxicos, né? E não a contaminação da água e por alimentação saudável. A campanha nesse primeiro momento, né, foi se organizando e como que a gente vai chegando na sociedade civil, se expressando como campanha, né? Então, foi feito materiais de comunicação, né, para a gente conseguir essa movimentação na sociedade. Então, dois filmes que acho que a maioria também das pessoas já viram. Se não viram, olha lá no site da campanha que tem para ver no YouTube, que é O Veneno Está na Mesa 1 e 2, né? Outro material muito importante foi o dossiê Abrasco, né, que trouxe os impactos dos agrotóxicos na saúde, né? E vários outros materiais de cartazes, panfletos, né, site, produções de entrevistas e matérias sobre o tema. Bom, aqui, como que a gente vê essa construção de conhecimento e articulação, né? Então, a campanha pensa, né, nessa frente da pesquisa, né, científica e contra os agrotóxicos, né? O Melga também trouxe ali na fala dele o quanto as pesquisas que são a favor do agronegócio são as pesquisas validadas, né? E quanto as pesquisas que não são a favor são perseguidas. E a gente também teve esse processo, né, com a professora Larissa e vários outros pesquisadores que já tiveram esse tipo de perseguição. Então, a gente fortalecer, né, essa frente de pesquisa e fazer com que ela seja forte e autônoma, que é a partir dela que a gente tem os dados científicos, né, e consegue ter a dimensão dos nossos problemas de saúde, dos malefícios e impactos. Os estudos de caso, né, que também são feitos através da ciência, mas é como que a gente faz os estudos de caso nos territórios, né? Então, o caso lá de Rio Verde, né, da Chapada do Apodi, do Mato Grosso, e agora a campanha tem nesse momento também se especializado muito em fazer estudos e acompanhamento dos casos de contaminação, né? Seja por pulverização aérea ou por outras formas, né? Também incentivando, né, e fortalecendo os fóruns nacionais, né, de combate aos agrotóxicos, e também essas parcerias, né, com a Fiocruz, através de projetos que vão dando força para esse nosso caminhar. Um pouco como é que a campanha vai se estruturando a partir de 2016, né, para outros países, né, nessas relações. Então, com Paraguai, Argentina,
Estados Unidos, México e Brasil, né, que começou essa articulação no seminário internacional e hoje ela vai se fortalecendo ali, né, na nossa América Latina, né, e um pouco nesse nosso grande continente. É, as políticas públicas, né, que a gente acompanha e também, né, reforça, é o PL do Veneno, né, ali de 2002, vamos falar mais um pouquinho de como que ele está hoje, né, nesse contexto atual, a PNARA, também de 2016, que é a nossa política de redução de agrotóxicos, né, e também sempre de olho na bancada ruralista, né, no Congresso, e de como que estão acontecendo as flexibilizações da legislação. Bom, para frente, assim, a campanha foi estruturando e organizando também uma parte mais formativa, né, pensando em como é que a gente vai fazendo também essa movimentação dos multiplicadores da campanha, né, como que a gente vai também conseguindo espalhar, né, que mais gente seja capaz, né, que tenha a dimensão, né, da discussão estrutural e consiga, né, conversar sobre esse assunto, fazer debates, né. Então, a gente, nessa movimentação, né, de se tornar mais local e mais regional, né, constituiu os comitês regionais e locais, né, então eles deram um fôlego muito grande nesses anos iniciais da campanha. Né. Também a constitutiva de sempre ter uma plenária nacional, que é o espaço deliberativo, né, onde a gente consegue formular, avaliar e deliberar como que vão ser os próximos momentos da luta, né, contra os agrotóxicos. A campanha tem um grupo operativo nacional dessas diversas organizações que eu citei, né, ABA, ANA, Abrasca, o GT de Agrotóxicos e Transgênicos da Fiocruz, os movimentos da Via Campesina. Então, vários aí, organizações e movimentos que fazem parte desse grupo operativo nacional. Então, em 2008, teve a primeira turma da campanha desses multiplicadores, né? E em 2019, a gente fez já 3 cursos mais regionalizados, né? Pensando nas grandes regiões. E daí chegamos em 2009, né? Com essa nova marca e com uma nova cara da campanha, né? E agora fazendo 10 anos de campanha contra os agrotóxicos. Então, nesses 10 anos, a campanha tem como síntese esse lema de luta, né? Contra o agronegócio, né? Por comida, saúde e justiça social, que dialoga especificamente com o momento que a gente tá vivendo hoje, né? Tá... E especificamente, né? Então, a campanha chega nesses 10 anos, né, com isso muito bem organizado, nessa, né, luta contra o agronegócio, né, entendendo ela como central, né, que existem 3 modelos em conflito, né, o extrativismo, que usa a natureza para tirar lucros, né, de seus elementos, mineração, eucalipto, etc. O agronegócio, né, que a gente já conversou bastante, que é esse produtor de commodities, né, mercadorias alimentícias, né, e exportador de recursos da natureza, e agricultura familiar, sob base agroecológica, que tem a possibilidade, né, e produz alimentos saudáveis de forma sustentável. Então, a gente, né, olha para esse contexto e olha para o contexto do agro, né, dizendo que ele é tóxico, que o agro é tóxico, que o agro é morte, que o agro é escravidão, é latifúndio, é câncer e é desmatamento. Se a gente olhar um pouco para esses dados, né, do censo aí de 2006 e 2017, né, pensando nessa parte dos grandes latifúndios, né, a concentração de terra passou de 44 para 47, né, aquela 1% dos proprietários, né, concentrando 44 de terras no censo de 2006 e 1% concentrando 47, né, em 2017.
O monocultivo também, né, grandes extensões de terras voltada para a produção de commodities, né, como a gente já viu, soja, milho, cana, né, os desertos verdes, ocupam 80% da área agricultável e consomem 80% dos agrotóxicos no Brasil. Né? Então, além do prejuízo à diversidade alimentar, como a gente também já viu, acarretam também, né, o uso de agrotóxicos e fertilizantes por quebra de equilíbrio ecológicos, pragas, né, e plantas inovadoras. Esse também é um dos pontos, né, que do PL, que a gente está chamando agora de pacote do veneno, de liberação. Né? Um dos pontos do pacote do veneno é liberar, sem ter que passar por nenhum tipo de estudo, né, agrotóxicos em caso de pragas ou... principalmente de pragas, né, como teve a do gafanhoto, então é uma das questões. E, né, pensando aí nas commodities, né, que são mercadorias e não comida, né, triplicou a área plantada de soja, teve um aumento de 37% da área de milho, né, mercadorias comercializadas na Bolsa de Valores, né, que são as commodities, e queda de 50% das áreas plantadas de arroz e feijão. Né? Comida, né, na nossa mesa que não tem chego, né, que a gente tem visto essa situação lastimável, né, das pessoas, do aumento da fome e dessa situação de cada vez mais gente não conseguir se alimentar no Brasil, né? Bom, o agronegócio, né, não é interessante que se estimule o alimento in natura, né, por tudo que a gente já conversou, né, dessa estrutura do sistema agroalimentar hegemônico, né, e sim esses alimentos ultraprocessados, né, que passam por toda a sua cadeia produtiva, né. E também a perda de valor do alimento, né, seguindo a lei de mercado da especulação financeira da comida, né, deslocando da realidade, que é o que a gente tem visto claramente nessa nossa conjuntura atual no Brasil. É um pouco importante, né, a gente sempre olhar quais são essas empresas, né, que cara tem esse agronegócio exportador, né, produtor de commodities. Né? As empresas que dominam a maior parte do mercado de sementes transgênicas e agrotóxicos, né? Então, a Bayer, Monsanto, BASF, né, as ambas alemãs, Syngenta, né, tanto na Suíça quanto na China, Corteva, que é a antiga Dow, bom, né, elas foram se fundindo, né, que essa é a lógica e a dinâmica do capitalismo, né, de fusão das grandes empresas. E um pouco as empresas que controlam isso da logística, né? Quem controla isso dessas commodities que transportam elas, commodities, né? Em alimentos ultraprocessados, que faz chegar lá. Então, ADM, Bung, Cargill, né? E a Def, que é um nome mais estranho. Bom, nessa conjuntura, né? Como é que a gente está de realidade dos agrotóxicos no Brasil, né? Então, entre os maiores consumidores mundiais, né? 2019, o volume de comercialização interna foi de 620,538 toneladas, né? O que é assustador. É um pouco esse gráfico aqui para a gente olhar essa evolução de vendas dos ingredientes ativos, dos agrotóxicos no Brasil, né? Então, a gente vê uma crescente, né? É importante a gente colocar também que o IBAMA não está fornecendo esses dados, né? Então, esses são de alguns a gente conseguiu organizar pela campanha mesmo. Bom, ingredientes ativos de agrotóxicos registrados, né? Para a gente pensar num organismo só, né? Então, no pimentão tem 38, no tomate 147. Para a gente ir olhando essa dimensão.
O registro dos agrotóxicos, né? O meu garejo tu me passou ali rapidamente, mas é importante a gente sempre redimensionar e refalar, né? E sempre dizer sobre esse desgoverno, né? Que aprovou 1.280 agrotóxicos, né? Um terço deles não são permitidos na União Europeia, né? 30 são extremamente ou altamente tóxicos para a saúde, né? E 51 são altamente ou muito perigosos para o meio ambiente, né? Então, o uso de agrotóxicos em 2019, né? Então, 620 milhões de quilos de ingredientes ativos, né? 810 milhões de produtos formulados, né? E 41, 42, né? Milhões de em vendas, né, em reais. Então, um pouco esses nossos agrotóxicos em dados, em números atuais, né? É um pouco dos nossos retrocessos, né? Retrocessos nos marcos legais e políticas públicas. Eu estava falando daquelas políticas públicas lá no começo do surgimento da campanha e agora, né? Então, a gente está nesse momento que a gente está fazendo muita mobilização contra o pacote do veneno, né, que é esse 6299, né, que foi apresentado aí em síntese pelo senador Blairo Maggi, que quem é do Mato Grosso conhece muito bem, né, mas é um dos grandes produtores de soja do país, em 2002. E ele já está com 16 PLs apensados, né? 16 PLs juntados. Por isso a gente está chamando de pacote do veneno, porque ele é realmente um pacotão, né? Com várias desregularizações aí, liberações dos venenos. Uma delas que eu estava dizendo era, né, anteriormente ali, mas uma outra muito importante que tem a ver também com a minha primeira fala lá, quando a gente fala de hegemonia narrativa ideológica do agro, né? É uma tentativa deles mudarem a terminologia dos agrotóxicos para defensivos agrícolas e agora apareceu para pesticidas, né? Já identificando que essa narrativa, né, de que o agronegócio não é tão, que o agrotóxico, desculpa, é tóxico, já está impregnada na sociedade. Então, que o agrotóxico é veneno, é tóxico à saúde. Então, é uma tentativa de mudar de terminologia para mascarar, né, na sociedade também os malefícios, né, para voltar um pouco, né, a essa narrativa hegemônica. Então, aí um pouco, né, desses PLs, assim, né, o critério de avaliação, classificação da toxicologia que muda, né, o critério para avaliação de risco, né, dietético, recorrente da exposição humana a resíduos agrotóxicos também, tem mudanças, né? Informações toxicológicas nos rótulos e bulas, né? Tem mudanças graves, e também tem mudanças na regulação da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, né? E nos órgãos que regulam os agrotóxicos, Anvisa. Então, mudanças que são centrais para eles avançarem, né, na passada da boiada aí dos agrotóxicos e que são muito destrutivas para a gente nesse cenário, né? Então, mais de 90% dos agrotóxicos passaram de classe 1, que é extremamente tóxica, para outras classes, né? E a maioria para 4 ou 5, que não recebem os mesmos símbolos de veneno no rótulo. Então, a gente vê aquela caveirinha nos rótulos e isso é uma das pautas para retirar de vários produtos que são tóxicos, mas, né, não é interessante para o agronegócio que eles apareçam dessa forma. Então, o controle também, né? Falando de novo da pulverização aérea, né? Então, a liberação para o controle da dengue, né? Descontinuidade né, do Ministério da Saúde. E várias fake news, né? Que a gente tem que sempre olhar e lidar com isso, né? Da forma de como que a gente vai construindo a narrativa contrária, né? A narrativa real que vem da realidade.
que né, essas fake news giram muito em torno que o orgânico é prejudicial, né, que se você lavar bem os alimentos, você tira o veneno, né, se você usar EPI não vai ter perigo de contaminação, né. Outras desmontes, né, o fim dos CONSEAs, né, os fim da Comissão Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica, né, o fim também da Câmara Interministerial de Agroecologia e Produção de Orgânico, né, e a falta de recursos para os nossos programas de aquisição, né, a PAA, a PNAE e a TER, aquisição de alimentos orgânicos e agroecológicos, né. Bom, eu acho que eu me perdi um pouco no tempo, mas vamos lá, estou terminando também já. Se alguém puder me dar um ok de quanto tempo falta. Vou colocar um pouco os impactos, né, na saúde e no meio ambiente. Então, na última década, 46 mil casos de intoxicação por agrotóxicos e de uso agrícolas, e desses, né, 1.850 pessoas, 57 pessoas morreram. De 2007 a 2017, foram notificados 18.380 acidentes de trabalho por intoxicação por agrotóxicos. Então, aqui um pouco também, né, para a gente dar uma olhada nesse gráfico, né, a taxa de consumo dos agrotóxicos, né? Então, essa linha aqui, né, que é mais vinho, de 2005, né, a 2014, vem nessa crescente, né, o consumo. E a incidência de intoxicação também, né, que é a linha vermelha, também aumentando. Lembrando que o número de registros de pessoas intoxicadas por agrotóxicos a cada ano no Brasil, né, é importante lembrar que esse número reflete apenas os casos que chegam ao Sistema Único de Saúde, né, que são corretamente diagnosticados como intoxicação por agrotóxicos. O número de intoxicações é certamente muito maior, porque, né, alguns casos que chegam no Sistema Único de Saúde não são identificados como intoxicação e são intoxicação. Então, tem ainda esse agravamento, né? Mas aqui a gente consegue ver o número de pessoas infectadas, né? 2007 a 2017, né? Também essa crescente, né? Chegando a 7.200. Então, um pouco aí das pesquisas, né, do que a gente, nesses anos todos, conseguiu que corrobora aí com a nossa argumentação, né, e traz essas informações tão imprescindíveis sobre a intoxicação, né, e o agravamento, né, dos malefícios à saúde que os agrotóxicos trazem. Então, o agrotóxico pode gerar puberdade precoce, má formação de bebês, né? Aqui uma pesquisa lá do Ceará. Pesquisadora prova que não existe dose segura de agrotóxicos, né, e é perseguida. Então, sempre nessa movimentação, né, do agro. Ó, da Universidade Federal do Mato Grosso, né, Instituto de Saúde Coletiva ali, agrotóxicos em leite humano de mães, né, residentes em Lucas do Rio Verde, presença de 10 substâncias em 62 nutrices, né, amamentando da segunda à oitava semana pós-parto. Então, agrotóxicos, né, vulnerabilidades sociais e saúde, uma avaliação participativa em municípios da bacia do Rio Juruena, né, também detectados resíduos de herbicidas atrazina e metolacloro, né, que em 4 poços artesanais e seis, né, de 4 de 6 analisados, né, nas amostras de chuva, 55% apresentavam, né, resíduos de pelo menos um tipo de agrotóxicos, tendo esse metolacloro de maior frequência de detecção, né, 86%. São sempre nomes complicados, né, que a gente tem que pensar para falar. Agricultores brasileiros encontram 500.000 de abelhas mortas, né, em 3 meses, né? Os impactos
que tem causado extremos, né, nas abelhas. E coquetel com 27 agrotóxicos foi achado na água de uma em cada em cada 4 municípios. São Paulo, Rio e outras 1.300 cidades acharam agrotóxicos na rede de abastecimento. Né? Dados do Ministério da Saúde revelam que a água dos brasileiros está contaminada com substâncias que podem causar doenças graves. A maioria dos agrotóxicos encontrados estão abaixo do limite máximo estipulado pela legislação brasileira e acima do limite, né, da União Europeia. Então, para a gente olhar um pouco, acho que de forma rápida, assim, para alguns guias e algumas formulações mais atuais que podem ajudar a gente a continuar nesse processo de estudo. Então, muita coisa ali do Guia Alimentar Brasileiro, né, falando sobre industrialização, commodities, aumento da obesidade, né, foi agora recente, de 2014, e traz várias questões importantes da quebra de paradigmas, né, para a gente pensar na alimentação e no nosso sistema agroalimentar. Outra questão importante, né, ali da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, da USP, né, que revolucionou a forma de entender os alimentos, auxiliando a sociedade na compreensão do que é comida de verdade. Então, a gente pode disponibilizar também todos esses materiais para colocar aí para vocês baixarem, né, poderem aprofundar o estudo, né. O Guia Alimentar para a População Brasileira como um dos instrumentos de proteção ao direito humano à alimentação adequada, sendo que a gente estava, né, dizendo que muitos brasileiros e brasileiras não estão tendo nenhum acesso à alimentação, né? Imagina a alimentação adequada. A nota do MAPA, que revela o interesse em estimular o consumo de alimentos industrializados, né, sobre o que a gente estava conversando, que são esses que geram lucro para a indústria de alimentos, né, e repercutem negativamente na saúde das pessoas e do ambiente. Também o ataque ao acesso democrático à comida de verdade, né, pautando os princípios sociais, culturais e simbólicos da alimentação, sobretudo nas evidências científicas. Então, tudo isso está um pouco também nesse mote desse guia alimentar brasileiro, né? E como síntese, né, que esse material vai trazer, que a gente corrobora, que defendemos sistemas alimentares sustentáveis e saudáveis, né, pautados nos sistemas agroecológicos, incentivando a produção e o consumo dos alimentos in natura, livres de transgênicos e de resíduos de agrotóxicos. Né? Então, diante desse cenário, né, de todas essas complicações, desse quadro complicado que a gente vive, né, um pouco na nossa campanha, a gente sempre pensa, né, o que fazer, né, então, novamente, né, como dialogar com a sociedade sobre o que é e os riscos dos agrotóxicos, né, como desmascarar os mitos sobre a produção de alimentos e a necessidade do uso de agrotóxicos. Então, desde 7 de abril, né, de 2011, que a campanha foi lançada, ela está se debruçando sobre essas questões, tentando avançar nesse sentido, né, de se tornar uma campanha clara para a sociedade sobre, né, essa temática dos agrotóxicos e sobre os riscos que a gente está correndo com esse uso indiscriminado. Então, a campanha é um instrumento importante, né, coletivo, do amplo das forças populares, dos movimentos sociais, das entidades de ensino e pesquisa, ambientalistas, organizações não governamentais. Então, sempre a gente colocando essa frente, né, das denúncias, né, e dos anúncios, né? Então, também somos uma campanha aí que pensa pedagogicamente inspirados em Paulo Freire, né? Então, sempre a gente denuncia algo, mas o que a gente anuncia e coloca no lugar, né, desse algo, né? O que vem para substituir, qual que é a proposta, né? Então, uma campanha propositiva também, né? Contra os agrotóxicos e pela agricologia. Então, contra o latifúndio, né? Lutar pela reforma agrária popular, demarcação de
de áreas indígenas e quilombolas e dos povos tradicionais, né, contra o monocultivo, no restabelecer equilíbrio ecológico com plantio diversificado de agroflorestas, consórcio de cultivos, né, que impactem minimamente a natureza. E contra a produção de commodities, né, produção de alimentos, garantindo aí a produção de alimentos diversos, da soberania e da cultura alimentar, né, como autonomia dos povos, né? E aí, reformulando, né, apresentei lá no começo nossas bandeiras de luta, e agora, depois de 10 anos, né, continuam sendo as nossas bandeiras de luta. O fim da pulverização aérea, o fim das isenções fiscais para os agrotóxicos, o banimento dos agrotóxicos, né, já banidos em outros países, os territórios livres de agrotóxicos, não a contaminação da água, e pela agroecologia. Então, um pouco aqui das nossas campanhas, né, e de sensibilização da sociedade civil, né, de informação também, né, acho que muito, né, aqui importante, né, como criar um projeto de lei estadual e municipal para reduzir os agrotóxicos, né, uma cartilha, uma ferramenta muito importante, muito atual para a gente fazer a discussão hoje nos nossos estados e nos municípios, né, porque o Brasil precisa de uma lei para reduzir os agrotóxicos, né, e o nosso dossiê da Abrasca, né, o filme, e uma plataforma que a campanha, junto com outras organizações, também lançou e continua ativa, que já chegou a quase 2 milhões de assinaturas, que é a Chega de Agrotóxicos.org, que mostra para a gente que a gente tem a maioria, né, ou pelo menos uma parte bem ampla aí da sociedade civil se posicionando contra os agrotóxicos, né, dizendo que chega de agrotóxicos. A gente sabe que a gente não pode atribuir meramente as escolhas individuais, né? As condições para fazermos as escolhas e o acesso às políticas públicas são fundamentais quando se trata de alimentação, né? Então, acho que deixar algumas perguntas, né? Como a gente começou a reflexão com perguntas, também fechar ela com algumas perguntas que acho que é importante a gente sempre ir se colocando para pensar, né? Por qual motivo um litro de suco em pó é mais barato que meia dúzia de laranjas, né? Por qual motivo o tomate com selo de orgânico que encontramos no supermercado é mais caro que o convencional, né, que eles chamam de convencional? Quantos quilos de alimentos o agronegócio distribuiu para contribuir no enfrentamento às crises econômicas, sociais e sanitárias que estamos enfrentando? Enquanto a gente vê os movimentos sociais da agricultura familiar e dos nossos povos camponeses e camponesas, né, fazendo essa solidariedade de classe, né, a gente não vê o agronegócio fazendo isso. Né, e por que será? Então, para fechar, né, mais do que contar mortos e feridos, né, o nosso objetivo é mobilizar a sociedade, fazer luta concreta e permanente, né, para a promoção de um modelo de produção de alimentos saudáveis, baseado em relações sociais justas, igualitárias e soberanas. Então, acho que para a gente começar a conversa, é um pouco isso. Acho que no debate a gente pode conversar mais. Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Obrigada, Mirelle, pela belíssima exposição e por alarmar. É gritante, né, essas informações, esses dados que você traz referente aos agrotóxicos. E aí a gente vê que essas contaminações, elas estão na água. Quando a gente vê que 27 agrotóxicos são encontrados nas águas, e aí tem um estudo de 2018 que diz que aqui no estado da Bahia foram encontrados agrotóxicos na água em mais de 271 cidades. Né? Então, a gente recebe agrotóxicos desde dos alimentos que a gente consome, a partir da intoxicação por deriva, da água,
Então, nós precisamos permanecer com essa luta permanente, né, contra os agrotóxicos e pela vida. E aí também combatendo, achando formas de luta de combater esse mercado, esse oligopólio, né, do mercado dos agrotóxicos e dos transgênicos, e que a gente sabe que isso só vai ser possível através da produção agroecológica, né? São grandes os desafios, mas é o nosso único caminho, é a produção agroecológica. E aí, quando a gente fala de produção agroecológica, que a gente está aqui se espantando com tamanha informação, né, desses impactos nocivos contra a saúde humana, dos agrotóxicos e dos transgênicos, mas nós também temos os povos que vêm produzindo alimentos saudáveis e isso também precisa ser mostrado, né? Precisa ser socializado com a sociedade. Então, são povos, são sujeitos que vêm contrapondo esse modelo desse sistema agroalimentar hegemônico, né? Então, a gente vem fazendo uma contra-hegemonia, resistindo, lutando, produzindo alimentos saudáveis para alimentar o povo, que é a agricultura familiar, são os camponeses que alimentam o povo. Então, para isso, para também nos motivar, para além de nós estarmos tão impactados com tamanhas informações, a gente vai ver agora um vídeo que foi feito pela Talita Micuan, que é do território indígena Pataxó, que vai trazer para nós uma receita, uma culinária da terra, que vocês possam ficar à vontade para anotar e fazer depois. Então, vamos ver agora um vídeo da Thalita mostrando para nós uma receita indígena. O primeiro passo será descascar todas as bananas, tirando a casca. Desse jeito. Passarinho tá cantando com seu canto bonito. Com a banana já cortada, o próximo passo será acrescentar água, sal a gosto e ir pro fogo. Acrescente algumas pitadas de sal e deixe fermentar. Enquanto a banana está no fogo, eu irei descascar o coco para a próxima etapa. Após descascar o coco, a próxima etapa é tirar essa parte escurinha dele. O próximo passo é ralar o coco. Após cozinhar a banana, a próxima etapa será amassá-la com a ajuda de um machucador. Com a banana já amassada, é só acrescentar o coco ralado. Misture. E se for preciso, amasse mais um pouquinho. Essa aqui é uma demonstração da nossa culinária. Aqui está a paçoca de banana, receita tradicional Pataxó. Obrigada, Thalita. O
compartilhar conosco essa receita de paçoca de banana. Deve ser uma delícia. Depois eu vou fazer, experimentar. E aí, antes da gente passar para o nosso bloco de perguntas, só alguns informes da coordenação política e pedagógica do curso. Então, relembrando que no final da aula nós estaremos reabrindo o formulário de inscrições devido à alta procura. A certificação do curso é com 70% de participação. Então, se você não conseguir participar os 70%, você terá aí uma dificuldade de receber a certificação. Uma outra coisa, a lista de presença, o link ficará salvo, né, na nossa aula, em cada aula, e ficará disponível durante o período de 24 horas. Então, ao final da aula, estaremos disponibilizando o link e ficará aberto aí durante o período de 24 horas. E temos as apresentações dos assessores, os materiais que eles estão socializando para a gente aprofundar cada temática dessa, está na nossa biblioteca virtual, tem uma aba no site da Escola Popular, lá tem o curso de Agroecologia na Primavera, que aí vocês podem ter acesso a todos esses materiais, tanto de aprofundamento quanto das apresentações. Então, acesse o nosso site, vejam as informações e fiquem à vontade para estar aprofundando em cada temática dessa. E também não se esqueçam que as nossas aulas, então, elas serão sempre via o nosso canal da Escola Popular. Nós tivemos algumas dificuldades com a primeira aula, que a gente estava enviando os e-mails com o link do YouTube. Então, a maioria dos e-mails foram para spam e muitas pessoas não chegaram a ter acesso. Então, agora para a gente poder evitar isso, nós não estamos enviando o link do YouTube nos e-mails, só as informações gerais da aula. Então, que vocês possam já se inscrever no canal da Escola Popular e toda sexta-feira, às 16 horas, já procurar lá no YouTube e poder participar das nossas aulas. Para o nosso primeiro bloco de questões, devido ao avançar do horário, e aí a gente pede a colaboração dos que estão participando no YouTube, e pedimos também a colaboração dos nossos assessores para serem um pouco mais sucintos nas respostas, né? Dado ao avançar do nosso tempo. Para o primeiro bloco, então, nós teremos 4 perguntas. A Daniela Valério, que é mestranda em Geografia da Unesp, em Presidente Prudente de São Paulo, ela pergunta: olá, professor, boa noite. É possível mensurar o tamanho do prejuízo do agricultor quando ele não tem mais os serviços de polinização? O Pedro Cambraia, ele pergunta também para o professor Melgarejo: que materiais você indica para quem quiser estudar mais sobre epigenética e de que forma ela pode demonstrar os riscos e impactos da transgenia? O Alan Brito, ele faz uma afirmação e depois um questionamento. Grande parte dos agricultores familiares não tem conhecimento sobre os malefícios causados pelos agrotóxicos. Qual a melhor forma de alertá-los do perigo do uso, visto que existe uma mídia massiva? E uma quarta pergunta, que o Adilson Paim também faz uma afirmação e depois um questionamento. Hoje, a pequena agricultura está na mente dos agricultores na ilusão que as sementes transgênicas e os agrotóxicos via agronegócio vão resolver a questão da fome. Como enfrentar essa ilusão? Então, vamos primeiro aí, a partir da ordem de exposição, ouvir o Melgarejo, depois a gente ouve Mirelle, e no segundo bloco a gente inverte, primeiro a gente inicia com a Mirelle, e depois com o professor Melgarejo. Professor Melgarejo, fica à vontade para as considerações. Está bem, muito, muito obrigado pelas contribuições. De fato, nós não temos como medir as perdas de polinização. Nós sabemos que as abelhas estão morrendo, mas as abelhas são um dos grandes polinizadores. E nós não temos a dimensão desses mais invisíveis, desses que não produzem mel.
A ameaça é, de fato, enorme. A estimativa é aquela do Einstein, que a humanidade vai desaparecer se desaparecerem as abelhas, que são protegidas. Os insetos polinizadores que não são protegidos estão desaparecendo sem que a gente perceba. Que materiais estudar sobre a epigenética? Tem um livro do Jabloncla, que creio que foi traduzido para o português, mas se tu buscar pela expressão epigenética do Google, tu vai encontrar bastante coisa. O fundamental é isso, há uma relação com o ambiente, que é uma coisa óbvia se a gente pensar na distribuição das espécies no planeta. O Alan Brito, se os agricultores familiares não sabem como alertá-los, eu creio que a única maneira é essa que nós estamos verificando com as ações da campanha, com as ações das várias entidades que se aproximam da campanha, que corresponde a um processo de esclarecimento, de desmistificação do discurso oficial, que é um discurso enganoso. Como enfrentar a pequena agricultura iludida? Nós acreditamos que é o que vem sendo feito. A Via Campesina Internacional está se articulando de maneira global. Nós, para fortalecermos a agricultura de pequeno porte, vamos precisar de políticas para isso, nós temos que ter uma compreensão dos compradores dos produtos da grande agricultura internacionalmente. E isso vem acontecendo. A Mirelle não chegou a comentar, mas, de fato, a campanha também vem chamando atenção para os importadores dos produtos brasileiros que carregam para os compradores na Europa parte do veneno que é aplicado aqui, que é proibido lá. O esclarecimento vai superar essas dificuldades, eu imagino, com o tempo. A situação já foi pior. Obrigada, professor. Mirelle? Acho que de forma bem sintética, assim, né? A gente se coloca sempre nessa posição da batalha das ideias, né? Então, a gente construir essa força narrativa contra-hegemônica, né? Mas também construir a agroecologia, né? Que é a forma prática, que é essa força de ação, né? E de visualização de que existe outra forma de produzir. Então, da visibilidade, né, para os nossos processos de resistência, de produção agroecológica, né? Uma forma de ir para essa batalha das ideias, né? Ir com essa força contra-hegemônica, né, além das informações, né, que a gente faz esse esforço enquanto campanha de circular, e a gente ser incansável no diálogo, né, na conversa, roda de conversa com os agricultores. A gente fala muito aqui no estado do Paraná que agricultora tem que ver para crer. Então, também colocar esses povos do campo em diálogo de saberes, né, trocar experiência, né, para ver que deu certo lá, que, né, ali o meu vizinho produz agroecológico, sem semente transgênica. Então, a gente propiciar esses espaços de intercâmbio também. Onde nós também teremos mais 4 perguntas. Mirelle, o que você tem a comentar sobre a imagem que lançaram na internet no Dia do Agricultor? Essa pergunta vem da Ellen Amaral Silva. A Sônia Teodoro, ela pergunta: os alimentos destinados à exportação possuem mesmas taxas de contaminação que os produtos vendidos internamente? Podemos exigir um padrão internacional? A Ângela Rodrigues Pereira, ela faz uma pergunta para o Melgarejo. O milho transgênico pode contaminar o milho nativo até que distância? E a Aline Gomes Goulart, ela pergunta: existe algum tipo de trabalho feito com os profissionais de saúde para a identificação de casos de intoxicação por agrotóxicos? Se existe, como é realizado? Aí agora a gente inicia com Mirelle e depois com o Melgarejo. É bem dolorido, né, essa discussão do Dia do Agricultor, do Dia da Agricultora, né?
Acho que demonstra muito a síntese desse governo fascista que a gente está vivendo, né? Que realmente acha que resolve as coisas na bala, né? E com morte, né? Sendo essa imagem, né? Dessa visão que, né? Do dia do agricultor, da agricultora, é lamentável, mas muito mais lamentável é que remete a gente historicamente, né, olhar para a nossa estrutura social aí de reforma agrária não realizada e lembrar de quantos camponeses e camponesas, né, quantos povos, né, indígenas a gente perdeu nessa guerra, né, por terras, né? Então, acho que é muito mais doloroso para a gente, né, enquanto aí povo camponês, né, movimento sem terra, ou agricultora, olhar para essa imagem e, além de não se sentir representado, né, se sentir ameaçado, mas, principalmente, lembrar, né, o quantas pessoas a gente perdeu para essa violência no campo, né, essa violência por terra e território. Acho que isso que é a principal reflexão que fica, né, nesse sentido. E aí acho que comentar também brevemente sobre isso do se tem, né, como a gente fazer essa busca, né, dos dados, da saúde, se tem profissionais. A gente tem trabalhado enquanto campanha, junto com a Fiocruz, também um pouco gestando, mas querendo avançar, num projeto de pensar a vigilância popular, né, em saúde, que é muito fazer esse trabalho, né, de como é que a gente vigia, né, e cuida, né, dos nossos territórios, nesse sentido de, né, poder ter dados e conseguir fazer com que isso chegue no Sistema Único de Saúde, mas a gente acredita que isso acontece na conjuntura que a gente está, sempre por auto-organização popular, né? Não vai ser algo que vai vir do Estado. Então, a gente se auto-organizar para fazer essa vigilância popular em saúde e está sempre atento de como, da mesma forma que a gente tem, né, os guardiões das sementes nos territórios, como é que a gente tem os vigilantes, né, populares, os agrotóxicos. Então, sempre acho que pensar nesse sentido, né, de a gente poder fazer esse monitoramento e ter esse cuidado. Garejo. Obrigada, Mirelle. Maio Garejo. Bom, a imagem do dia do agricultor é uma imagem de um jagunço mesmo, com uma arma com mira telescópica. Isso não tem nada a ver com os nossos agricultores e, sem dúvida, é um sinal. É um sinal do governo de apoio aos mesmos grupos que fizeram o Dia do Fogo, que queimaram o Pantanal e assim por diante. Ah, sobre os alimentos, as taxas de contaminação dos alimentos exportados. Vejam, existem dois tipos de alimentos exportados. Um, as frutas. As frutas para exportação, elas respeitam o período de carência, porque o monitoramento é muito intenso. Agora, os grãos são para ração animal. Aí a preocupação é menor. Nós não temos, nós temos informações de análises feitas aqui no Brasil de teores de resíduo de glifosato e 2,4-D nos grãos superiores aos limites permitidos na União Europeia. Nós imaginamos que, como não são para consumo humano, há uma tolerância maior, dado que a estrutura de produção de grãos transgênicos no mundo terminou ocupando um espaço que poderia ser abastecido pelo Brasil com produtos limpos, né? Perdemos essa oportunidade. Se o milho pode contaminar, até que distância com o grão de pólen? É difícil avaliar. Veja aquela música do Caetano que os grãos de areia do Saara estão sobre os tetos dos carros em Roma. Dá uma ideia das possibilidades de deslocamento. Se nós caminharmos no verão numa lavoura de milho, nós vamos sentir aquele calorão. Aquele calorão corresponde à evaporação do solo, gera uma coluna de ar quente que faz o grão de pólen subir. E lá em cima ele pode sobreviver durante dias numa temperatura muito baixa e pode se deslocar a quilômetros. Conheço estudos que falam em 600 metros, conheço estudos que falam em 2 quilômetros, mas as distâncias da CTN-Bio, as distâncias admitidas como seguras, são 100 metros. E tu vê, dependendo do lado para onde o vento sopra, isso muda. Então é impossível nós termos uma distância estabelecida, específica, para qualquer lado
desconsiderando o vento, desconsiderando a umidade, desconsiderando o calor. A contaminação tende a ser inevitável. A única maneira corresponde à mesma maneira de evitar que a água seja contaminada por agrotóxicos. Tem que parar de usar. Se não parar de usar, ele vai parar na água e vai ser consumido por algum organismo em algum momento. A última era sobre o trabalho com profissionais de saúde. Isso estava previsto na PNAPO e está previsto na PNARA, programas de educação e conscientização dos envolvidos, dos profissionais envolvidos. Isso diz respeito não só aos profissionais da área da saúde, isso deve alcançar também os profissionais da área do direito. Eles são mal informados a respeito dos riscos que todos corremos quando tomam decisões com base nos elementos contidos no processo, nos processos. Acho que eram essas questões. Obrigada. É preciso ter esperança, mas ter esperança do verbo esperançar. Porque tem gente que tem esperança do verbo esperar. E esperança do verbo esperar não é esperança, é espera. Esperançar é se levantar. Esperançar é ir atrás. Esperançar é construir. Esperançar é não desistir. Esperançar é levar adiante. Esperançar é juntar-se com os outros para fazer de um modo, de outro modo. E é com essas palavras de Paulo Freire, do nosso grandioso educador popular, que nós gostaríamos de agradecer a belíssima contribuição de Mirelle e de Calgarejo na nossa segunda aula do curso de Agroecologia Ana Primavesi, e que nós, enquanto sujeitos que estamos nos juntando para fazer de um outro modo, possamos continuar esperançando e possamos continuar levando adiante e esses nossos aprendizados, essa nossa construção coletiva. E é assim que a gente vai avançando nesse debate, nessa luta contra os agrotóxicos, contra os transgênicos. Então, que a gente possa se fortalecer. Desde já, então, nosso muito obrigado aos nossos contribuintes de hoje, a todos que nos acompanharam no YouTube. E só relembrando, a nossa próxima aula será na próxima sexta, no dia 6 de agosto, e nós teremos como tema Manejo Agroecológico do Solo. E aí, para contribuir com a gente nesse tema, teremos a professora Irene Cardoso, da UFV, e a nossa também companheira Yara Lopes, daqui da Escola Popular. Então, desde já, uma boa noite a todos. Nosso muito obrigado. Nos vemos na próxima sexta-feira. Boa noite. Grande abraço a todos e todas. Obrigado. Boa noite. Muito obrigada. Abraço.